Estou de volta, senhoras e senhores, para mais uma transmissão dentro da Semana da Aprovação em Concurso de Cartório. E hoje eu vou receber uma aluna queridona, que já fez vários dos nossos cursos e que foi aprovada em concurso de cartório, que é o que eu quero que aconteça com você que está me assistindo aqui hoje. Meu Deus do céu, tô empolgado porque a gente tá chegando ao fim de mais uma semana da aprovação em concurso de cartório. Que semana foi essa? Que intensidade! Afinal de contas, essa já é a aula 25 de 27 da semana da aprovação em concurso de cartório. Meu Deus! Hoje à noite, inclusive, eu vou dar uma super aula resumindo tudo que eu falei na semana. Essa aula é imperdível, é o roteiro da aprovação. É o roteiro da aprovação no concurso de cartório. Chama todo mundo que não assistiu nenhuma aula da semana da aprovação no concurso de cartório. Chama esses chupetinhos aí e vamos pra cima. Que semana foi essa? Jesus amado, já estamos programando a oitava. Só que para a oitava semana, vocês vão participar. Eu vou pegar o pessoal aí da primeira semana, da segunda, da terceira, da sétima, e vocês vão opinar em relação à oitava semana, que nós vamos preparar um negócio assim absurdo! Mário Luíde acompanhando o cara para dar aquela força. O melhor aqui são vocês. Olha o Messias aí, sempre com esse boa tarde, Brasil! Hoje eu estou com uma xícara nada elegante. Senhores, é o seguinte, a Luana já chegou, já está na área. Eu não sou negão não, Gabriel, eu sou jambo. Minha cor na verdade é jambo. O que vocês acham, gente? Eu sou negão ou sou jambo? Fazendo máquina, mas tem um desafio que estou fazendo. Faço pelo cronograma do curso ou de acordo com o desafio? Na verdade, quanto mais rápido você zerar o máquina, melhor para você fazer de novo, Isabela. Não deixa para você terminar o máquina em 90 dias, não. Pelo contrário, eu quero que você termine ele várias vezes para você. O grande segredo é quando você já está na revisão. Quando você já está na revisão, é que é o poder, sabe? É o poder. Gente, ó. Vamos lá? Ó. Notícia para vocês. Neste domingo, senhoras e senhores, vai rolar, pela primeira vez na história, simulado do CPM. Você que é do máquina não paga, você que é da família da aprovação não paga. Mas o restante tem que pagar para participar. Só que esse simulado é o seguinte, esse simulado aí é valendo, meu chapa. Primeiro lugar ganha dinheiro. Feroz, hein? Domingo, 8 horas da manhã. Já tá marcado, domingo, 8 horas da manhã. Vai ser brutal. Quero ver quem vai ser o primeiro lugar nesse simulado. Ó, você que não se inscreveu aí, se inscreva, hein? Deixa eu ver quem... Pra quem não é do máquina, pra quem não é da família da aprovação... Ó, seguinte. Eu tô fazendo as questões primeiro, depois assistindo a resolução. O que você indica? É uma boa estratégia. Porque é bem fácil, bem rápido, né? Pra fazer as questões, já tá tudo organizadinho. Vai que dá, meu querido! O valor vai estar no site, Lizier. É porque eu tô sem o meu outro celular aqui, senão eu já iria
É, Paulo, me dá o iPhone. Me dá o iPhone aí, por favor. Chama ele pra mim. Eu vou falar pro pessoal já colocar lá, disponibilizar, que aí quando terminar essa live aqui, vocês já vão lá e já façam a inscrição, porque vai ter limitação de pessoas. Me dá o celular aí, por favor. Vai ter limitação de pessoas, tá? Tem técnicas para absorver o conteúdo em vídeo? Meu querido, não é possível que você tá apertando isso do máquina da primeira fase. Não é que tem técnica, ele... Caraca, só tem. É muito, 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 muito conteúdo. Caraca, muito, muito macete, muito esquema. Eu perdi as contas de quantos macetes tem no marketing. Se é 100, se é 200, é muita coisa. Demais. Além de ter as questões em PDF também. Ó, vamos fazer o seguinte. Eu quero receber a Luana, mas vocês têm que fazer... Vocês têm que fazer o dever de casa, né? Qual que é o dever de casa? Pode ser esse aí. Vamos colocar para carregar aqui. O dever de casa é o seguinte, vocês vão enviar agora para pelo menos 10 pessoas. Envie aí para 10 pessoas. O simulado vai ser contemplando todas as disciplinas, independente das que já foram estudadas no máquina? Com certeza, é uma prova. É prova, papai, é prova, papai. Se vira, é prova. Saiu o edital e você não viu. Boa, Marcão. É só para dar uma chocada no seu cérebro, mas eu tô ligado que você é novo aqui, meu queridão. Aliás, isso é cheio das perguntas. Isso é bom. Pessoas inteligentes perguntam. Idiotas só afirmam. Ó, o negócio é o seguinte. Me coloca ao vivo aqui com a Amanda e com o Johnny. Eu preciso botar um curso agora pro pessoal comprar aqui depois que acabar essa live. É um simulado que vai ter domingo, 8 horas da manhã. Vai ser das 8 até as 13. Não, das 8 às 14. Eu vou lascar esse pessoal aqui. Das 8 às 14... Prova Santa Catarina. E é valendo dinheiro. E é valendo dinheiro. Você quer que ligue pra Amanda? É, liga. Eu quero liga aí pro Johnny, pra Amanda. Quando terminar aqui já é pra estar pronto. Quem vai se inscrever pro simulado aí? Eu acho que vocês do marketing, eu vou botar vocês pra pagarem também. Acho que eu vou botar valendo 100 conto. Liberei o pessoal do máquina e da família. Tô muito mole. Mas já tinha prometido, vou liberar. Quem vai fazer? Eu vou fazer também, hein? Eu vou fazer também. Vou fazer essa caceta também. E vocês vão saber minha posição. Quero ver como é que eu vou. Vou estudar pra cacete. Só vai haver esse? Não, vão ser 5. O pessoal do máquina e o pessoal da família da aprovação. É, o pessoal do máquina e da família da aprovação tem direito a 5. 5 provas, eu prometi pra eles. É um bônus surpresa. Ai, ai. É um bônus surpresa. Que... É, amor, pega aqui o telefone, liga aí pro Johnny e pra Amanda. Que a Amanda não tá atendendo. Eu preciso disso aqui pronto, no final aqui, porque senão depois eles vão enrolar pra fazer. Quando o pessoal terminar aqui, já é pra fazer. Já é pro pessoal fazer a inscrição. Perfeito? O valor da inscrição nesse vai ser R$97. No próximo a gente vai aumentar. Gente, o valor da inscrição é R$97. O próximo vai ser mais caro. Perfeito? É, vamos lá. É, ô, Johnny. Johnny? Eu tô com o pessoal na live aqui. E depois da live, eu já quero que o pessoal tenha a possibilidade de fazer inscrição aí no simulado de domingo. Na prova de Santa Catarina. Nós vamos chamar o simulado de... Simulado FGV. Perfeito? Domingo vai ser 8 da manhã. Vai até às 14. 8 da manhã às 14. É, o valor, coloquei R$97. O pessoal vai se inscrever aqui. Perfeito? Aham. Vai ter um prêmio de R$100. Quem ganhar, pega o dinheiro de volta. Não, R$200 pro cara lucrar. Vai valer R$200. R$200 e um tapa na orelha. R$200 a taxa de inscrição? Não, a taxa de inscrição é R$97. E o prêmio pro primeiro lugar, R$200.
Perfeito? O prêmio, beleza? E é o seguinte, que vai rolar? O pessoal da família precisa se inscrever, né? Porque senão eles não tem como receber, né? Eles não pagam, o pessoal da família, então bota um link lá. O pessoal do máquina também não. Porque esse aí é bônus pra eles. O pessoal do máquina e da família, fechou? Fechou. Não, o máquina eu tinha dado esse bônus. Eu vacilei e dei esse bônus pro pessoal do máquina. Fechou. Pra quem não tá nem no máquina nem na família, R$97 o valor da inscrição. Aí se você atropelar o pessoal da família, você pega seus R$100 de volta e ganha mais 100. Fechou? Mas façam a inscrição rápido, senhoras e senhores. Então vocês precisam se inscrever, quem é da família, viu, John? Precisa se inscrever. Quem é do máquina precisa se inscrever, mas não paga. Taxa de inscrição R$97. E aí é o seguinte. Tá ouvindo? Tô ouvindo. E aí você vai marcar mais 4 seguidos nessa porra. Esse mais outro. Aí você faz um pacote. Quem quiser pagar o pacote aí, já paga o pacote. Já faz o pacote. O pessoal já quer link aqui pra pagar, ó. Vamos fazer esse aí. Aí quem quiser pagar o pacote dos 5 simulados, aí o cara já paga logo os 5 simulados. O cara paga... pacote é R$397. Pronto. Tô criando um produto ao vivo aqui, né? Vocês estão me acompanhando. Quem é da família da aprovação aí? Quem é da família da aprovação aí? Onde é pra se inscrever? É no site, é, Johnny? É no site, é? Tô criando aqui. Não, sei, mas só pra saber. Vai ser o pessoal da família... O pessoal da família vai receber um link especial dentro do grupo, né, Johnny? Pessoal da família, vocês vão receber um link especial dentro do grupo, tá? E quem não é da família, não é do máquina, então depois a gente tem que criar uma super lista do máquina. O máquina tem só milhares de alunos. Quero ver se vocês se viraram, mas tudo bem. Quem é do máquina aí, recente aí, pegou. Beleza, vamos lá. Deixa eu chamar aqui. Show de bola. Oi. Legal, ó. E aí é o seguinte. Deixa eu falar um trem pra vocês aqui. Ó, já coloca nesse link aqui do Instagram. Tá ouvindo, amor? Já coloca no link aqui da bio, que aí o pessoal termina e se inscreve já. Ou então coloca no site, com os Paulo Machado, que eu mando pra eles. Senhores, vamos lá. Antes de terminar a live, vai estar pronto. Amor, é FGV, né? FGV. Senhores, agora vamos receber a minha convidada. Não, vamos receber caceta nenhuma. Eu quero que vocês mandem. Luana, eu tava aqui de propósito, segurando um pouquinho, que aí vai chegando mais gente, tá? Eu quero fazer o seguinte. Eu quero que você pegue esse aviãozinho aqui. Tá com fome, doutor Ramon? Ramon, você falou que cobrou, mas fechou aquele contrato? Eu tô curioso. Aqui, gente, ó. Tá vendo aqui esse aviãozinho? Pega esse aviãozinho e manda pra 10 pessoas. Eu vou enviar pra 50 nessa caceta aqui. Amor? Oi? Aquele plano daquele produto que a gente não tá usando de envio de mensagem acabou de cobrar a segunda parcela. Do WhatsApp. Liga lá e manda cancelar. Eu vou enviar para 50 pessoas. Envia aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Manda aí. Faz igual eu. Manda logo para uns 50 caboclo preguiçoso aí. Quer nem saber. Enquanto o Instagram não manda eu parar, eu não paro. 50. Ah, meu garoto. 16 horas reunião para assinar o contrato?
Ó, José Machado, fechei um contrato de 17 mil essa semana. Eu fico doido com esse negócio, rapaz. Eu fico doido, eu falei durante todas as semanas, eu falei, se o cara pegar a mentalidade que a gente ensina aqui durante a semana, o cara ele vai encontrar dinheiro que não vai dar, ele vai ganhar o dinheiro de pagar o cartão antes de fechar o cartão. Mas tem um monte de vocês que são frouxos, que ficam vivendo de condição em vez de viver de decisão. O Dr. Ramon falou hoje de manhã na live, ele falou assim, Paulo, eu com base no que eu aprendi aqui com você essa semana, fechei um contrato de 7 mil. E aí ele tá me dizendo que vai assinar hoje. Tá ouvindo aqui, ó? O Ramon aqui falou, fechou um contrato de 7 mil com base no que ele aprendeu essa semana. E ele falou que esse contrato de 7 mil, antigamente ele fazia de graça. Por isso que eu falo que vocês advogados, vocês são um bando de frouxo. Vocês que ficam usando essa UAB aí só pra ficar passando naquele lugar. Vocês usam essa caceta pra poder funcionar, rapaz. Respeita a vermelhinha. Respeita a vermelhinha. Aí o José Machado tá falando aqui, ó. Mesma coisa, com a mesma mentalidade que a gente tem ensinado aqui. 17 mil reais, o contrato que ele fechou. Ah, meu garoto! É isso aí. Sou frouxa não. Tá morrendo aqui também. Boa. Então é isso aí, eu quero ver. Ah, Bela, para com esse negócio de sou frouxa. Ah, já ganhei licença para hoje o triplo do valor do curso. E sou só bacharel ainda. Essa Denise aí é minha heroína. Essa mulher aí é dos lotes, dos condomínios. Ai, meu Deus do céu. Se o pessoal soubesse. Ai, meu Deus do céu. O problema é que alguns de vocês são preguiçosos. Não acordam 6 da manhã. Vocês ficam com essas desculpinhas. Vamos lá, eu vou chamar aqui a Luana. Gente, envia aí. Vocês já enviaram pra quantos? Envia aí. Vocês estão conversando aqui e não estão enviando. Envia esse troço aí. Tá bom? Manda o pessoal enviar pro pessoal do grupo aí. Denise é a da regularização, rapaz. Ah, meu garoto. Deixa eu ver aqui. Luana, manda um oi pra mim aqui, queridona. Eita ferro! Ah, já achei ela aqui. Eu fico é doido com esse negócio, rapaz. Vê pra 11 pessoas. Valeu, doutor Ramon. Só o começo. Eu falei pra galera. Tem que ganhar dinheiro antes de passar. Doutora Luana. Boa tarde, querida. Boa tarde. Obrigado por esperar. Não, sem problema. Eu tava assistindo aqui. Show de bola. Ai, ai. Luana... Luana, você entrou a primeira vez nos nossos cursos, tem quanto tempo? Só para eu lembrar aqui. Olha, eu estava pensando aqui, eu acho que fazem 3 anos, né? Foi 3 anos já, mano? É. 3 anos. Então, você é da época que eu ainda usava barba. Sim. Camisa de super-herói. O pessoal morre de rir. Eu não posso, era... Porque lá no Marco o pessoal ainda me encontra, né? Barbudo. Tá, e do tempo que eu tenho um vídeo lá no Marco, né, que tava chovendo do lado do Congresso. Eu lembro de filho, eu sou dessa época. Legal, né? E o pessoal não deixa. Eu falo, gente, o que vocês acham de eu atualizar isso aqui? Não, Paulo. Coloca as atualizações em outro lugar, porque a dinâmica do Magna da primeira fase é muito legal, te dá uma sensação de liberdade. Eu estou dentro do meu quarto, só que eu visito mais de 100 lugares diferentes, inclusive na Bahia. É, Lençóis, não sei se você lembra de uma aula de Lençóis, dentro do Magna tem uma aula em Lençóis, Bahia. Tem aula em Seabra, cara, é muito louco. É muito aula massa. No seu cartório também. Lá no aula Bahia. No cartório. Ô, Luana, e... primeiro, como você começou a estudar para cartório e depois você me fala como você me conheceu? Você é de Brasília? Eu vou trocar para o meu 4G aqui que está travando às vezes. 4G geralmente é melhor. Envie para mais pessoas aí. Oi, acho que agora deu certo. Show de bola! Isso, tá, para então, mim tá bom. Eu sou, na verdade, eu sou gaúcha,
Mas eu moro em Brasília, Gaúcha. Já faz um bom tempo, assim. Desde 2015. É mesmo? Concurso ou simplesmente quis mudar mesmo? Não, na verdade, eu vim para acompanhar uma pessoa, daí eu sou concursada, né, e consegui remoção. Ah, que chique. Que legal. E aí, me diga, como é que começou seu interesse pelo concurso de cartório? Ah, então, na verdade, assim, eu, na faculdade, eu me formei em 2009, né, faz bastante tempo. Mas na faculdade eu não tive notarial e registral, essas coisas, a gente não tinha essas matérias. Mas eu tinha um professor de processo civil que ele não passava uma aula sem falar em cartório. Então era sempre assim, tipo, ah, é porque se eu não fosse professor, eu ia ter o cartório, porque eu gostaria de fazer concurso, não sei o quê. E aquilo sempre me interessou, sabe? Apesar do pessoal da minha turma, os conhecidos, amigos ali do direito serem sempre naquela... Quer ser juiz ou promotor? Juiz ou promotor? E eu não... Até por ter feito estágio nessas áreas, aí eu sempre tive essa coisa com cartório, né? Aí a questão era só tomar coragem de estudar e encarar o concurso, né? Legal. E você via como uma coisa, assim, distante? Porque, assim, eu também não fiz notarial e registral. Aliás, não tem muito tempo que você se formou, porque eu me formei em 2009. Então, não fica aí passando essa ideia como se fosse uma coisa de pessoas velhas, quem se formou em 2009. Luana, cara, a gente literalmente não teve, né? Alguns talvez agora possam ter aí, mas a gente não teve notarial e registral na faculdade. E naquela primeira aula, não sei se rolou com você, sempre tem, né? O que você quer ser? Não sei o quê, papapá. Juiz, prometeu. Aí o cara fala, não, vou advogar. E não sei o quê. Eu falo, eu não quero ser porra nenhuma, vou ser médico e tal. Só pra me atualizar. Minha turma aconteceu isso. Tem gente que agora é médico, não tem problema. É porque tem a galera de medicina adora estudar. Então, é raro uma turma para não ter algum cara formado em medicina que faz direito simplesmente por curiosidade, né? O cara tá acostumado a estudar dois períodos e tal, aí vai ali duas horinhas, três horinhas, né? Que é o prazo hoje, basicamente. Ali na faculdade de direito, no final das contas, líquido fica isso, né? 2 horas e meia, 3 horas e tal. Luana, então, assim, mas você via como uma coisa distante? Como aquela coisa quase que inalcançável? Via. Infelizmente, eu tenho que falar a verdade. Sim, eu achava que era assim, nossa, sabe? Mas eu resolvi tentar, né? Aí até em 2013, teve um concurso do Rio Grande do Sul para cartório. Eu não tinha a menor ideia de concurso de cartório, nada, material, nada, mas eu fiz esse concurso. E aí eu lembro que na época eu comprei um cursinho que tinha umas apostilas, assim, minúsculas, dessa figura, e e aquelas aulas de 5 horas falando sobre isso. E aí eu dormia quase, fui lá, fiz o concurso, não passei, obviamente. Você foi igual eu, esses cursos aí são aqueles que a gente paga e deixa o dinheiro como doação, porque a gente não assiste nem 10% do curso. É verdade. Quem nunca no concurso de cartório, né? E aí eu não passei, né? Até assim, pro meu nível de conhecimento, até que acho que não foi tão mal. Acho que faltaram 2 para eu chegar no corte, uma coisa assim, mas... Você sabe que o primeiro concurso que eu fiz foi no Espírito Santo, em 2013, mas era para ter sido esse. Eu cheguei a me inscrever para o Rio Grande do Sul, mas acabei não comprando passagem e não indo, mas era para ter sido. A gente teria estreado junto. Aí, ó, viu? Mas aí, o que aconteceu? Depois disso, eu desisti, sabe? Eu achei que realmente era demais para mim. Eu até escutei isso de pessoas bem próximas a mim, chegaram e me disseram, olha, desiste, esquece isso aí, não tem condições. Baixa a bola. E por um tempo eu realmente fiquei, sabe? Aí eu já não estudei para quase mais nada, assim, dessa... Uau. Demorou um tempo. Aí em 2017 eu já estava aqui em Brasília.
E eu resolvi, então, voltar a estudar e ir para concurso de cartório, né? Eu pensei assim, se eu vou voltar porque eu quero. E mesmo assim, nessa época, eu ainda não conhecia, eu tinha outra mentalidade. Então, assim, eu pedi uma licença para tratar de assuntos particulares, sem salário, tudo, pensando assim, se eu quero isso, eu preciso focar, eu preciso ficar o dia inteiro estudando, eu preciso, minha vida vai ser isso até eu passar. E aí, num acidente aí do YouTube, eu te conheci e comecei a entrar pra essa família aí do marketing. Ô, Luana, é engraçado, cara, que... assim... com a cara bonita ou não, com camisa de super-herói ou não, se o cara vai pro YouTube e uma hora ele acha um vídeo meu, porque são 1.300 vídeos. E, cara, assim, eu tenho que mais uma vez agradecer minha querida esposa, porque eu acho que você já conhece essa história. Eu era um cara, eu era um facebookeiro, o falido, apesar do Instagram ser do Facebook, né? É, a gente costuma brincar, né, do falido Facebook, não é bem assim e tal, mas tudo bem, a gente fala de brincadeira. E ela falou, vamos pro YouTube e tal, não sei o quê. E eu falei, não vou, eu vou ficar aqui, Facebook eu curto tal, tá bombando, não sei o quê. E ela pegava meus vídeos contra a minha vontade e jogava no YouTube. Foi assim que surgiu. Aí depois que eu empolguei, fui lá pro YouTube. E é engraçado como milhares, eu não tô falando de centenas, eu tô falando de milhares de alunos me conheceram e compraram os cursos a partir ali do YouTube. É impressionante. Porque o YouTube é uma rede orgânica, que ela tem interesse de entregar o seu conteúdo, diferentemente do Instagram. O Instagram não tem interesse em entregar o conteúdo. Ele literalmente faz você meter dinheiro para poder espalhar a mensagem. Meu Deus. Olha, também conheci no YouTube. É, a colega falou assim, eu acho inalcançável para mim. Ó, tô vendo aí uma chupetinha. É, e aí você me conheceu no YouTube, como é que foi essa história? Que daí assim, mesmo nesse ano aí, eu tava estudando por conta, né? Até tinha comprado um curso desses aí de aula, 5 horas de aula, mas eu tava fazendo, eu tinha mais tempo, né, e tal. E eu me inscrevi para o concurso de Minas Gerais. Aí na semana da prova, eu tava ali no YouTube procurando revisão, sabe? Boa. E aí eu caí num vídeo teu. Eu assisti um, assisti outro. Aí que eu comecei a seguir e ver que tinha saga do cartório. Eu disse, não, peraí, mas então esse aqui é realmente voltado para o que eu quero. E aí depois, prova de Minas foi a primeira, então, que eu fiz. A primeira, a segunda, se considerar essa 2013, né? Mas quase 5 anos depois. Eu não passei, ela realmente é muito difícil, aqueles mínimos lá de Minas Gerais fazem uma diferença, né? E aí, depois da prova, eu vi sobre o aulão de São Paulo. Aí eu fui fazer o meu aulão em São Paulo. E lá que eu caí, na real, assim, de cartório, de tudo. Eu passei a semana inteira na revisão. Eu não sei se era a semana inteira, acho que eram 4 dias. É, mais ou menos isso. Eu acho que foram uns... acho que foram uns 3 dias em São Paulo. Eu lembro, lá no hotel, bem legal, né? É, isso aí. Aí eu passei a semana inteira sentada do lado da Aline Ferrarese. Ah, da Aline! É, e da Jo, que é também uma... até hoje, assim, minha amiga, converso bastante com ela, que também trabalha em cartório. Então, assim, ali que eu realmente... eu conheci o Máquina, né? Aí eu me inscrevi no Máquina. Eu conheci elas, eu conheci mais da realidade. Então, foi nessa época. Eu acho que isso foi em 2017, 2018. Que massa! É engraçado, Lana, que às vezes o pessoal não sabe. Essas nossas revisões presenciais, não acredito que para Santa Catarina vai ter só online. É, mas, de qualquer modo, vai rolar um network pesado, porque a gente vai colocar o pessoal no Zoom e tal. É, mas, assim... é uma das coisas mais valiosas que eu tenho tido o prazer de proporcionar para vocês, porque essas pessoas que a gente conhece nas revisões, esse contato, porque assim, Luana, fala a verdade, eu, você, essa galera que está aqui acompanhando, nós somos muito estranhos. A gente inventou de dar para um concurso, que é um concurso que, tudo bem, tem cartórios que tem uma rentabilidade mais baixa, média, mas disparadamente é o concurso
que mais pagam no Brasil quando você passa nas melhores posições. E esse negócio, só que esse negócio é um negócio tão doido que o pessoal acha inalcançável, como o pessoal está comentando aqui. Então, não é toda hora que você encontra um doido que fala assim, ah, tô estudando para cartório. Então, quando você... Qual que é a sensação quando você se mistura com esse pessoal? Bom, tem várias sensações, né? Tipo assim, a gente tem pessoas que a gente conhece, tipo a Aline, eu lembro que na época tinha a Fábia, né? Tava começando, tinha também. Então, quando a gente encontra essas pessoas, a sensação é que assim, meu Deus, eu ainda tenho muito o que aprender, muito o que fazer na minha vida. Mas, ao mesmo tempo, tem essa sensação assim, não, eu consigo. Eu tenho. Boa. Se o fulano consegue, eu também consigo. Boa. Né? Inclusive, assim, esse meu pensamento que eu tinha no início, aí, ah, eu preciso estar de licença, estudar, sei lá, 16 horas por dia... Contigo eu aprendi que não. Eu posso passar, eu posso estudar o tempo que eu tiver, mas um dia vai chegar, né? É aquela tua frase, que aquilo lá, assim, a gente pensa, né? Tu tá acostumado a escutar, tudo bem, mas aquilo vai entrando, assim, a gente vai absorvendo. Tipo assim, se desistir não é uma opção, então a aprovação será inevitável. Né? Então é essa questão, a gente tem que... Uau! Uau! E é isso, assim, esse é o sentimento. Luana, é porque assim, cara, existe uma coisa chamada mente consciente e mente inconsciente. Quando eu falo, por exemplo, a primeira vez, quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será inevitável, ainda está aqui em cima na mente consciente. E é a partir da repetição que esse negócio começa a perfurar e entrar na mente inconsciente ou subconsciente, que é responsável talvez por 90% das nossas decisões. E é engraçado que... Quanto mais a gente vai ouvindo, quanto mais pessoas a gente se conecta, mais isso vai ficando normal. Porque, assim, no primeiro momento, igual você falou, a gente vê uma Fábia Prestes da Vida, um Gabriel Abade, a gente vê... tem vários alunos, na verdade, né? Que são juízes, promotores, delegados. Mas daqui a pouco você está vendo que tem alunos também de 23 anos que começaram agora, vão fazer o primeiro concurso e alguns tiram uma nota maior do que os meus alunos que são juízes, que são promotores. Tem um depoimento aqui do Diogo, que é nosso aluno Diogo Oliveira, que é um sensacional aquele cara, né? Aprendo muito com ele é juiz federal. E ele falou assim, Paulo, eu tive que estudar por essa merda desse máquina aí, porque essa estratégia que você criou para a primeira fase de cartório, ela é muito específica. E o que eu, o método que eu usava lá para juiz federal não foi tão eficiente quanto esse que você criou para a primeira fase de cartório. Então, ele começou a incrementar a estratégia do máquina e aí juntou com a coisa boa que ele já tinha, meteu 95 pontos, segundo maior nota, no concurso de Alagoas agora que foi anulado. O pessoal com certeza tem curiosidade. Você passou pelos três cursos? Máquina, Fórmula e Segredos? Eu passei por tudo. Depois que comecei, aí eu fiz Máquina, fiz a Fórmula e fiz os Segredos da Prova Oral, que é assim, pra mim... Não tem o queridinho? Próxima prova oral, pode ter certeza que eu tô lá, entendeu? Porque... Cara, mas eu lembro de você, assim, no Segredos. Foi muito intenso. Cara, Luana, fala a verdade. O Segredos não é um curso. É um mastermind esse negócio. É um negócio à parte, né? Tipo, muita gente chorando, muito sorriso, muito... Cara, o que eu vejo muito é que, assim, as pessoas se descobrem ali no Segredos. Tipo assim, você chegava... Aconteceu isso, por exemplo, com você. Você chegava num determinado momento, eu lembro que você ficava muito ansiosa no início. Muito nervosa. E aí, de repente, cara, você levava uma emparedada, mas saía. Eu vi o seu crescimento dentro. Você, o Marcos, foram pessoas que cresceram muito. Cara, mas foi tão intenso, assim, a gente ficava 12 horas ao vivo. Inclusive, essa caceta vai voltar, porque... centenas de alunos entrando por família, eu já tinha prometido que eu não ia vender Segredos da Prova Oral, que esse é o curso que mais me custa, assim, emocionalmente e tal, que não sei o que, porque eu faço ao vivo, né, eu fico ali entrevistando a galera, mas um dia daquele ali eu vejo que não tem preço, porque assim, é choque. Como é que foi o Segredos da Prova Oral pra você? Assim, eu gosto de dizer assim, eu assisto todas as coisas, então,
muitas lives, né? Até sábado tava o Marco, que também eu tenho uma história. Ah, o Marco é da tua época, né? O Marco é uma figura e, assim, os segredos para mim foi, assim, eu sou uma pessoa muito tímida, sempre fui. Então, isso me atrapalhava muito. Eu posso te dizer, assim, ó, que para mim era muito mais difícil eu pensar na arguição dos segredos do que na prova. Por quê? Porque na arguição dos segredos estava todo mundo me assistindo. Todo então, mundo. Se eu travasse, se eu não soubesse, todo mundo ia ver. Na prova, vai ser só o examinador, a área é meu, entendeu? Eu pensava assim, então, imagina, gente. E eu ficava muito nervosa mesmo. Mas foi, assim, realmente algo que... Aquilo não tem explicação. Eu lembro, assim, teve muitas coisas interessantes que eu lembro de acontecerem nos segredos e na hora da prova, sabe? Aquilo parecia assim, ah, eu já passei por isso. É muito louco. É muito louco. E, por exemplo, assim, eu lembro que teve, que tu sempre falava e dava dicas, além de avaliar a parte da matéria mesmo, que a gente tem que saber, né? Vocês têm que ter confiança. Então, eu lembro, assim, que teve arguição que estava me perguntando uma coisa e eu estava respondendo errado, mas com convicção. E aí, no final, tu me falou, ó, muito bem, pelo menos, né, assim, a parte... Uhum. E isso, para mim, na prova, foi muito importante. Eu lembro que... Aí eu tenho que contar outra história, dessas histórias extraordinárias que tu fala para... Para contar da minha prova. O que aconteceu? Eu faltava uma arguição para mim nos segredos e a minha prova estava naquela semana. Nem me fala essa que eu já lembrei. Aí para mim faltava uma arguição e teve aquele dia que teve um problema pessoal, não lembro o que aconteceu e não teve arguição. E a minha prova era naquela semana. Aí eu fui falar com a menina que organizava ali, né? Com a Cássia. Isso. E aí, assim, não deu muito tempo, tu me ligou, disse, olha, Luana, realmente ninguém vai ficar prejudicado, tive um problema e tal. O que, inclusive, é uma atitude que a gente tem que reconhecer, porque isso não acontece com todo mundo, né? E aí tu me falou, ó, então, se tem prova essa semana, a gente vai fazer uma arguição, nem que seja uma arguição só pra ti. Mas vamos fazer. E aí fizemos... Os arguidores eram tu, o Eduardo e o Danilo, né? Porque o Danilo também tinha prova um dia também depois. Tinha prova. E eu tirei o ponto 7, né? Que era um ponto assim, que eu tava bem insegura. Mas tá, foi boa a missão, eu achei muito boa. Eu revisei as coisas que ali eu não tinha acertado, e eu fiquei com aquilo, vou tirar o ponto 7. Aí eu me lembro que minha mãe brigava, falava, mãe, eu vou tirar o ponto 7. Quando chegou na prova, eu tirei o ponto 7. Meu Deus do céu, eu nunca fiquei tão feliz, né? Olha, sério, assim, eu lembro que fiquei pensando, se eu soubesse dar aquelas duplo twist carpados da Dayane, quando eu tirei aquele ponto, eu teria dado. Gente, foi muito sério. Uau! E aí, eu já fui bem mais confiante na prova, né? E a minha nota foi fantástica, assim, principalmente pensando que aquele era o primeiro concurso que eu tava passando até a última fase, primeira prova oral. Então, assim... Uau! Eu não tenho nem palavras pra falar. Ô, Luana, sabe onde que eu tava? Não sei se você lembra onde que eu tava. Não lembro. É, eu tava num apartamento no Rio de Janeiro. Acho que eu ia fazer prova lá. E aí eu pedi os meninos para poder participar. E aí, mas por que que eu fiz isso? E aí que eu falo que a grande vantagem da galera tem que aproveitar. Porque assim, basicamente, no Brasil, eu sou uma das únicas pessoas que prepara pessoas e que tá fazendo a prova, que vive o campo de batalha. E aí, não tem como não se importar. Não tem como não se importar. Ah, não, só o caso. Porque assim, pra mim eu poderia, ó, devolve o dinheiro dela e acabou. Cara, mas eu sei, vocês não estão afim de dinheiro. Vocês estão afim de resultado. E aí eu falei, cara, olha, não dá pra deixar a Luana sem. Vamos marcar excepcionalmente. Feito é melhor do que perfeito. E olha só que interessante.
Uma coisa, inclusive o segredo tem dessas coisas espirituais, né? Porque o Max, não sei se você lembra, o Max, ele pegou o ponto 3 4 vezes seguidas. Porque no segredo da prova oral é sorteio. É, e aí, quando chegou na prova, o cacete do homem tirou ponto 3 também na prova. Acho muito... que o universo nos recompensa, assim, todo esforço, tudo que a gente... É. Não, foi... É porque foi muito intenso aquele segredo, assim. Eu poderia, inclusive, nem ter me dedicado tanto, porque, assim, o Máquina e o Fórmula são produtos muito mais escaláveis, mas, assim, eu queria melhorar a minha performance, melhorar... Tanto que nós tiramos notas muito parecidas, a galera ali daquela turma ali que estava preparando pro Ceará, né? Você lembra qual foi a tua nota lá, Luana? Na prova oral ou na primeira? Uhum. Na prova oral. Foi, inicialmente eu tinha tirado 9, 9,5 e 9, e aí eu recorri e ficou 9, 9,5 e 10. Então minha média ficou 9,5. Top, primeira prova oral da vida. Ó, eu conheço pessoas que passaram as primeiras posições em outros estados que não conseguiram chegar nem perto disso, que tiveram 8,5. Que tiveram 9, e você foi logo ali, ó, para 9,5. Eu fiquei bem ali pertinho, acho que foi 9,8, acho não, foi 9,83, foi 10, 10, 9,5. E engraçado que ali do grupo, eu lembro que tinha naquele primeiro segredo, eu restringi, né, eu só permitia turma de 10 alunos, mas dos 10, eu acho que 6 ou 7 foi isso aí, 9,5, 9,83. A gente tava, porque assim, a gente já tinha passado pela experiência, né? Esse que é um negócio muito louco. E você tá esperando reescolha lá, né, Luana? Tô. Agora essa semana saiu até um edital, né? Ah, saiu? Não tô sabendo. Saiu. Em função da pandemia, eles estão trabalhando mais home office e tal, então eles adiaram a possibilidade da gente fazer a reescolha. Então, estamos aguardando. Legal. Eu acredito que deva ser mais ali pro final do ano ou pro início do ano que vem, né? Mas, assim, não descarte ser bem rápido, porque, não sei se você sabe, essa semana eu declinei no Maranhão. Eu tava aprovado lá, acho que passei em 110, se eu não me engano. Não tinha interesse de assumir, mandei uma procuração. E aí a pessoa me representou lá e declinou. Então, essa conversa de que, ah, por causa da pandemia não existe a possibilidade de assumir, existe. Sim, senhor. O pessoal acabou de assumir no estado do Maranhão. Os amigos meus acabaram de assumir. Então tem que ficar ligado, né, Luana? Acho que é também de cada estado, né? O Ceará, eu acho que é o terceiro estado com maior... Era, pelo menos, até um tempo, com maior número de infectados e tal. Então, acho que eles também vão considerar isso, né? É a realidade isso. Que a gente está vivendo, infelizmente. Com certeza. Com certeza. E aí vai receber muita gente de outros estados, né? É bom dar uma segurada, né? Ver o que acontece aí nessa pós-liberação de estabelecimentos. Luana. Mas é muito legal, né? Eu lembro assim que aí a prova oral a gente recebeu a nota, eu tava no teu aulão do Paraná. Então, tipo, tava. Ah, é verdade. Assim, foi muito legal. É uma experiência muito divertida. Não, do mesmo jeito, não tive. Eu não tive. Eu, como sempre, não tenho oportunidade de saber minha nota, né? Porque os curiosos ficam olhando primeiro minha nota para ver a dos outros. Eu lembro que eu coloquei até no microfone, não foi? Para aparecer a minha nota, eu tava e tal. Aí apareceu o cara, mas isso que ela disse, 10, 10, 9,5 e tal. Só que ao mesmo tempo eu recebi a nota de vocês também, aí foi uma comemoração muito legal. Foi a maior loucura do mundo, porque eu tinha a revisão no Paraná, sei lá, 300 pessoas na sala, e eu fui pro Ceará fazer a prova, fui num dia, voltei no mesmo dia, foi uma loucura. Eu peguei 2, 3 aviões. Cara, mas foi intenso, meu Deus do céu. No mínimo, a gente já tem muita história para contar, né, Luan? É muito, né? Não, mas é nesse momento que eu percebo, Luana, o tanto que a jornada é prazerosa. É, assim, é complicado transferir esse sentimento para as pessoas não sabem o que que é. Tipo assim, você entrar no concurso cagando de medo, porque tem juiz, porque tem promotor, daqui a pouco você fala, tô cagando. Se tem juiz, tem promotor, se tem delegado. Tá todo mundo aqui no mesmo barco, no mesmo mar. E se tivesse diferente, o cara já nem estaria mais aqui e tal. Então, cara, é muito louco isso. E aí, num concurso, você tá entre os primeiros, como eu tive lá em Rondônia, e outro, você já toma uma porrada na segunda fase.
E não tem concurso nesse país que ensina mais que o concurso de cartório. Não tem. Porque o que eu tenho de aluno primeiro colocado em outro estado ou no próprio concurso de cartório, que de repente não passa nem da primeira fase do outro, é muito louco. Essas máscaras assim de, ah, eu passei tantas vezes e tal. Cara, não existe concurso de cartório. Se você fizer muito, uma hora você vai reprovar, uma hora você vai tomar porrada. É isso, né, Luana? Faz parte, né? E aí até isso que eu ia falar também, eu tava pensando assim, meu Deus, né? O que que eu vou falar? Eu assisti a live de ontem e, meu Deus, assim, eu fiquei enlouquecida com tudo que ele deu de dicas e muita coisa da parte realmente da matéria, do cartório, que a gente às vezes... Ah, o Gustavão. Isso. Então eu fiquei assim, nossa... Depois dessa pessoa, eu vou ser entrevistada aqui, que eu vou colaborar, né? Tipo, não tenho... Então vamos perguntar aqui. Gente, para quem tá fazendo sentido, fala para mim assim, você tá fazendo sentido a entrevista da Luana, se ela tá contribuindo para a vida de vocês? Comenta aqui embaixo. Vamos esperar o feedback aí, Luana. Deixa eu falar uma coisa. Eu sou assim, né, Luana? Eu boto na pressão, mas pode falar. Eu fiquei pensando e eu disse assim, porque na verdade, Paulo, eu tenho que ser bem sincera, assim, o que que mais me prendeu à máquina, além, claro, da técnica, da questão que faz muita diferença, mas isso a gente vai ver depois que a gente faz, depois que a gente tem o resultado, né? Mas assim, no início... Por exemplo, aquelas dicas, eu também vi a live do Marco e eu me identifiquei muito com o que ele disse, porque é isso, assim, eu não conhecia o Tony Robbins, depois de eu começar a assistir o Marco, né, eu comprei o livro, eu assisti aquele documentário. O PW? O documentário. Uhum. Enfim, e a gente pensa que não, mas aquilo vai entrando na mente, assim, aquilo vai... tornando a gente mais capaz, mais forte para enfrentar essas dificuldades, né? Porque realmente não é fácil, são quatro fases, cada concurso é um caso, é diferente, é uma surpresa, e isso vai, assim, ajudando muito. Então, foi isso que eu percebi. Esse também é um grande diferencial do Máquina, de todos os teus cursos, mas principalmente do Máquina, que foi o primeiro, né? Então, para quem não está entendendo, gente, para quem não está entendendo, é porque existe um curso oculto dentro do Magna que, se as pessoas soubessem, elas comprariam independentemente do que tem. Eu falo para a galera o seguinte, podem existir outros cursos bons, mas provavelmente, assim, ó, não existe e provavelmente nunca vai surgir na história do concurso de cartório, a menos que copie alguma coisa igual Magna. Por quê? É engraçado que o Marco é dividido a cada 10 questões. E aí, o que eu entendi? Que, na verdade, cara, toda realização é 80% emocional e 20% é técnica. Mesmo no concurso, é impressionante. Quem não consegue... Porque passar em concurso, vamos combinar. É simples, cara. É simples do ponto de vista assim. Se você for pensar, cara, é sentar e estudar. O cara não cobra álgebra linear, o cara não cobra física e tal. É repetição de lei. Só que é uma porrada de leis. Então, você precisa ter o hábito de estudar aquilo ali todos os dias. Tarará, tarará, tarará. E por que que a gente não faz? Por causa das nossas emoções. Então, inclusive, fui criticado por isso por uma pessoa que estava comigo construindo. Ela falou assim, ah, não, Paulo, isso aí teria que ser dentro de um outro curso. Eu falei assim, sabe por que que você fala que tem que ser dentro de outro curso? Porque você não faz concurso. Porque você não vai fazer uma prova com dinheiro contadinho, sem saber se vai dar para pagar o hotel. Porque você não tem que improvisar na hora da viagem, fazer de repente um pedaço da viagem de ônibus. Porque você não tem que, de vez em quando, ficar ali disfarçando para poder rachar o táxi, para rachar o Uber com o amigo. Porque você, às vezes, não vai fazer uma prova depois de você acabar de terminar um relacionamento. Porque você não vai ter que fazer uma prova depois de perder um filho, de perder um marido. E eu sei que quem está fazendo a prova são pessoas que têm emoções. E aí eu falei, cara, dentro do marketing, a cada 10 questões, eu vou colocar uma dica do Tony Robbins, que é uma pessoa fantástica e tal. Algumas eu mesmo que vou dar. E aí, cara, isso vira uma riqueza tão grande que eu lembro que lá no aulão de São Paulo, uma menina falou que fez 5 anos de terapia e não se comparou
as sacadas transformacionais que tem dentro do Máquina da Primeira Fase. É, então, assim, cara, sensacional. E, engraçado que eu nunca vendi isso, né? Assim, mas se eu vendesse, eu diria para vocês assim, ó, sabe a mentoria que vocês pagariam 2, 3 mil para esquematizar a matéria? Não precisa pagar. Sabe aquela parte emocional que vocês... Não precisa pagar. Tem tudo isso embutido dentro do Máquina, só que só você entrando para você perceber. A promessa, eu acho que é melhor prometer menos, porque a galera vem com a expectativa menor e acaba sendo surpreendida, que é o que geralmente acontece. Muito louco, né, o Luana? Eu vejo isso aí comentando, e com certeza isso. As memórias vão vindo, né? Não só isso, mas também o fato de tu fazer as provas. E é, assim, acho que é o teu jeito, mas tu é uma pessoa sincera. Ah, fui bem nessa, não fui tão bem nessa. O que que aconteceu? Sabe? Eu lembro que, então, eu São Paulo, pra mim, foi o início, assim, eu não passei. São Paulo é um concurso à parte, né? Tem a questão do código, de normas deles, que é... Enfim, mas no Ceará eu já tinha estudado pelo Máquina, eu já estava assim, mais preparada, vamos dizer assim. E aí eu saí da prova do Ceará arrasada, eu não acredito, de novo isso. Aí eu estava no aeroporto e eu recebi o vídeo, eu nunca me esqueço, porque a primeira coisa que eu estou dizendo no vídeo era: que tiro foi esse? Eu estava, só um pouquinho. Então não foi difícil só para mim, foi para todos. É boa. Né? Então, isso faz diferença. Uau. É tá perto, né, cara? Eu, assim... Eu vou te falar, Luana, que com o tempo... Você me conhece há algum tempo, sabe que meus negócios não estão ligados só a cartório. Tem gente que fica muito perguntando para mim sobre essa história. Ah, Paulo, qual que é o cartório dos seus sonhos e tal? Já falei pra galera, cartório para mim é piso, não é teto. Mas, assim... O pessoal pergunta, minha esposa, o pessoal pergunta quando que eu vou parar, e eu falo, cara, um dia meu negócio era só assim, ah, não, vou passar entre os 10 primeiros, vou passar em primeiro e tal, me preocupava muito com a minha vaidade. Um dia eu falo, poxa, eu sou o dono de curso, né, então eu passei em oitavo, mas e se eu passar em primeiro? E aí, tal, não sei o quê, vai ser bom, porque vai validar o método. E aí depois eu comecei a pensar, Luana, e aí eu comecei a ver as histórias de vocês. E eu falei, cara, não tem nada a ver sobre mim. Isso tem a ver sobre as pessoas. Porque tem muitos caras que já tiveram posições melhores do que eu em concurso de cartório. Mas, Luana, você tá cagando para essas pessoas. Porque elas não fizeram diferença na tua vida. Elas não te deram uma palavra no momento difícil. Elas não criaram, elas não pegaram o método delas validado e deu para vocês. Elas não fizeram isso. E quando eu falo isso, eu falo de coração, porque o método, a estratégia, eu abro, né? Só o conteúdo mesmo ali, uma parte do conteúdo que é paga. Então, eu comecei a perceber, eu falei, cara, tem muito mais a ver com transformar vidas, com impactar pessoas do que propriamente. Porque eu tenho convicção que esse é o meu chamado, que essa é a minha vocação, que esse é o meu propósito de vida. Meu propósito de vida, cara, tá longe de você passar em concurso de cartório. Vou continuar passando, vou continuar melhorando minhas posições, só para mostrar que isso é divertido, que dá para fazer enquanto empreende, que dá para... Porque eu poderia muito bem, tipo assim, igual algumas pessoas já fizeram, me retirar dos concursos de cartório, falar só da minha classificação, por exemplo, ali em Rondônia, esquecer minhas reprovações e não falar disso. Mas não. Eu vou continuar fazendo. Eu estarei em Santa Catarina, ontem eu fiquei até meia-noite e meia, estudando, depois de fazer 3 lives, depois de fazer meus 15 hábitos, porque quando eu escuto o que você fala aqui, quando eu vejo o que cada uma dessas pessoas estão comentando aqui embaixo, eu falo, cara, não se trata de mim. O propósito é muito maior. Tem pessoas aqui, ó, que chegaram nessa live, Luana, falando que não acreditavam. E com certeza já vão sair daqui muito mais acreditadas, porque... Tem pessoas que precisam escutar o Gustavo Piotto, Luana, mas tem pessoas que vão se identificar com a sua história. E eu tenho certeza que várias hoje aqui estão se identificando com a sua história. Aliás, a tua história hoje, inclusive, estou me conectando demais, porque tem muita conexão com a minha paixão, com esse negócio que eu gosto, de me conectar com a galera e tal.
Tanto que eu parei de falar que eu quero aluno, eu quero levantar uma geração de famílias aprovadas em concurso de cartório, não é nem mais pessoas aprovadas. Porque quando você passa, Luana, a família passa junto, né? Não tem jeito. Tem pessoas que torcem contra? Tem, mas tem algumas pessoas que torcem por você. E quando eu começo, a imaginar, sabe qual a cena maior que eu vejo de vocês de cartório? É o dia que vocês estão no Tribunal de Justiça e a família está ali para poder apoiar, para poder, sabe? Cara, que é uma coroação, que é uma coroação. É lógico, cara, que a gente está buscando cartórios cada vez mais rentáveis. É, eu estou pressionando cada vez mais vocês como alunos. Não tinha essas coisas, né, Luana, que vai ter agora, por exemplo. Eu vou dar cinco provas modelo FGV antes da prova de Santa Catarina para os alunos do Máquina, para os alunos da família da aprovação. Por quê? Porque eu estou vendo que tem muita gente estudando, então eu tenho que levar essa galera para o nível hard. Eu tenho que levar essa, tenho que pressionar. Mesmo a pessoa que vai fazer a prova a primeira vez, às vezes ela faz o Máquina, faz o Forro, faz os Segredos, mas ela não vive o campo de batalha. Então, olha só, domingo agora, 8 da manhã, das 8 às 12, eu vou dar menos tempo do que a prova. Vai ter ranking, vai estar valendo. Vai escrever? Então, cara, é isso, sabe? Eu acredito que essa é a parada. Para dizer a verdade, o que acontece? Eu tô mais ligado nas pessoas que estão iniciando do que nas pessoas que já conseguem andar com as próprias pernas. As pessoas que estão andando com as próprias pernas, que já tem a manha, e que vão evoluindo, cada vez eu começo a aprender com essas pessoas. E as pessoas que estão chegando, a gente vai impulsionando. Entendi, gostei dessa história, quero fazer uma pergunta. Você achou que foi necessário tirar a LIP? O que é LIP? Eu acho que LIP é licença, né, para tratar de interesses. Particulares. Ela mudou de ideia depois. Foi bom, foi interessante, porque foi um momento que eu, conseguindo tirar essa licença, eu realmente decidi estudar e seguir esse caminho do concurso. Mas hoje em dia eu já não estou mais de licença, obviamente, estou trabalhando, né? E a cada momento, cada prova, agora a gente vai ter primeira fase de novo, eu adapto a minha rotina. Então, eu acho assim, se você não tem como tirar, porque a licença ela é não remunerada. Tem que se preparar bem para tomar uma decisão dessa, né? Então, assim, não é necessário. Não precisa. Luana, tem que se organizar e descobrir seu momento de estudar. Que precisa é de uma tabela dessa aqui, ó, que tem dentro da Academia do Hábito. Vocês já deveriam estar inscritos. Aí vocês vão entender. Como que mesmo no dia que eu tenho várias coisas para fazer. Que assim, gente, você, Paulo, eu trabalho 6 horas e não sei o quê. 6 horas, 8 horas. Vocês são uns brincalhões, né? Eu trabalho 16 a 20 horas, desde 15 anos de idade, eu tenho 38, gente, sem parar. E curto também, aprendi a desfrutar com uma coisa top, mas eu não acredito que precisa. O legal é se fosse ali faltando 15 dias, né, Luana? Assim, aquele sprint final, acho que é massa. É mais feio. Que aí você vai igual um doido e tal, que aí você revisa 6 meses em 15 dias. É totalmente possível. Eu vou fazer isso, viu, Luana? Vou fazer 14 dias. Eu nunca fiz isso para Santa Catarina. Será que eu quero passar em Santa Catarina? Não, mas isso é frustrante, né? Porque, na verdade, assim, tu também já tinha passado, eu também já tinha passado. Lá tínhamos passado. Agora a gente vai ter que passar de novo, passar. A gente tinha deixado um monte pra trás, né, mano? O negócio da galera só disputar a segunda, pra moral. Nós vamos ter que fazer de novo. E é exatamente por isso que eu vou estudar muito, porque pra não ficar com aquele sentimento horroroso, eu tinha passado da primeira, se os filhos e o Aéreo anularam. E por isso que eu vou fazer muitos simulados, porque FGV muda a pergunta, historinha. Eu sou um cara muito objetivo, né? Então eu prefiro estilo IES, sempre prefiro. É minha banca preferida, porque aquele estilão dela, mesmo fazendo aquelas perguntas doidas, eu gosto, porque ela é muito objetiva. Mas aí eu vou ter que me adaptar. É o jeito, né? Adaptabilidade. A gente tem que jogar o jogo que tem, né? Exatamente. Luana, e qual que é o conselho que você daria?
Inclusive, gente, vocês estão perguntando e fiquem ligados, né? Hoje, até 23h59, tem oferta aí da família da aprovação, do Máquina, do Fórmula, dos Segredos. Qual que é o conselho que você daria para quem está começando? Se fosse dar um conselho rápido, tipo aquele que você está quase entrando no avião e você tem que dar um conselho para a galera. Porque tem muita gente que não acredita em si. Tem gente aqui falando, ó, que inclusive que já tinha encerrado a vida de concurseira. Mas não sei de onde tirei a ideia de voltar. Provavelmente, se você andou por aqui, a ideia veio daqui. O que, então, que você falaria para um cara que está começando? Não desista, e se você quer mesmo isso, vai atrás, porque todo mundo consegue. Por que, que você não vai conseguir, entendeu? Tem que acreditar em si mesmo em primeiro lugar. Se a gente não acredita, não vai ser outra pessoa que nem te conhece, não sabe metade do que você está passando na vida, que vai conhecer e vai saber até onde você consegue chegar, né? E o segundo é, vamos lá, gente, vamos estudar, não tem outra opção, vamos estudar, fazer questões, fazer o marketing. É isso. Luana, se você voltasse e tivesse a oportunidade de fazer, pode ser sincero, né? Você começaria, você faria desde o início o máquina da primeira fase? Para fazer a primeira fase de cartório? Faria, com certeza. Show de bola. Paulo, eu vi um vídeo seu madrugada, momento que Deus me acorda todas as noites para orar. Pronto, então tá certo. Se Deus te acordou, tá com a gente. A conexão aqui é forte. Legal. Paulo faz a gente ressurgir das cinzas. Na verdade, eu só ofereço, só mostro a ponte, vocês é que passam. O mérito é todo de vocês. Mas eu adoro ser a pessoa que mostra a ponte, né? Que... Eu vejo aí, às vezes, até o pai, as meninas estavam falando aí, falar, ah, você tá velho demais para fazer. Pelo amor de Deus, que conversa é essa, tá velho? Silvio Santos, 89 anos de idade lá, falando um monte de besteira, comandando audiência, bom demais. Ah, então, Paulo, eu tenho mais uma história interessante para te contar. Conta! Que era, assim, ó, no concurso do Paraná, na primeira prova, eu tava aguardando ali no hotel para ir com uma amiga para fazer a prova, a gente ia fazendo no mesmo lugar, né? E aí tinha uma, acho que a gente estava conversando a respeito, e tinha uma moça ali esperando também, e ela veio perguntar, vocês vão para a prova do cartório e tal, e a gente começou a conversar. E ela disse que ela estava lá só porque ela comprou a passagem, porque ela fazia um curso de um professor aí até bem conhecido, tem livros, tem um curso, enfim. E ela disse que chegou para ele e perguntou, né, o que ele achava do método de estudo dela, e como é que tava, e ele falou para ela assim, não devia nem ter se inscrito nesse concurso. Eita, a pessoa tem que, no mínimo, tá uns 3 anos, eu não sei de onde ele tirou esse número mais, estudando, tem que estar no mínimo uns 3 anos estudando, ter um caderno completo, e aí você tem condições de fazer concurso de cartório. E eu e a minha amiga, a gente ficou assim, olhando para ela. Cara. Acho que tem que conhecer o Paulo Machado, porque a nossa mentalidade é outra. A gente já acredita o contrário, que quem está começando, mesmo que você não tenha títulos, enfim, não vai, né? Obviamente que a pessoa que não tem quase títulos não vai. Eu, por exemplo, comecei, eu não tenho muitos títulos, mas eu não vou ser o primeiro lugar, mas eu posso tentar ser a melhor nota para compensar esses títulos. Uau! É isso. Então, sabe, aí a gente falou pra ela, ó, vai olhar lá, nem que seja no YouTube, que tu tá indo pelo caminho errado. Eu jamais, eu acho assim, que quando a gente tá fazendo um curso, a gente tem um professor, né, ou então alguém que, meu Deus, escreve livros, a gente se espelha muito nessa pessoa. E aí essa cena, essa pessoa que chega e acaba contigo, eu fiquei chocada, assim, aí a gente vê realmente essa diferença aqui, a parte... Não é o material mesmo, a parte do direito faz, né, no nosso pensamento. É, e sabe qual que é o detalhe? O pessoal que me conhece, assim, minha mãe, meu pai e tal, não sei o quê, eles ficam pirados comigo. É, quando eu discordo de médico, quando eu discordo de corretor, quando eu discordo... Se tem uma pessoa de quem eu discordo, geralmente é especialista. Mas eu, em regra, começo discordando. Se você me falar assim, eu sou médico, e você me der um diagnóstico, eu vou discordar mais do seu do que da minha avó. Por quê? Deixa eu ensinar uma coisa para vocês aqui.
a pior crença que pode entrar na tua cabeça é a de um especialista. Porque quando você vê essa pessoa como autoridade, essa pessoa pode falar a merda que for. Gente, vocês têm ideia? Várias vezes eu já vi um médico... várias vezes não, né? Mas assim, já vi algumas vezes situações onde um médico, por exemplo, dá um diagnóstico errado. Fala que a pessoa tá com câncer. Cara, daqui a pouco a pessoa não tava. Só que a pessoa tava sentindo exatamente todos os sintomas a partir do diagnóstico que ela recebeu. É uma coisa louca. Assista um documentário, por exemplo, O Poder da Mente, da Netflix, vocês vão entender o que eu tô falando. Mesma coisa com concurso público. Tô falando do médico aqui, mas nós do direito falamos besteira também o tempo todo. O tempo todo não, mas boa parte. Ah, é porque tem que estar dando há 2, 3 anos. E o Pedro, por exemplo, Balieiro, meu aluno, que passou com você no estado do Ceará. O cara foi do zero à titularidade em 2 anos. Já sumiu. Está a 50 quilômetros do Ceará. Todo mundo falava de Fortaleza. Todo mundo falava, você pode até passar sem título como você está, mas você vai ficar a 1.000 quilômetros de Fortaleza. Tá lá. Aí quando o cara tá pertinho, o cara, tudo bem, mas você não tá faturando muito alto. Ah, mas, e aí essas mentes negativas vão sempre encher o saco. Vão sempre encher o saco. A live hoje de manhã, Luana, foi justamente sobre isso. Seja mente fechada para mentes negativas. O pior hábito do mundo é ser mente aberta. O pior hábito do mundo é ser mente aberta para mentes negativas. O pior. Ei, enterre essas pessoas que falam essas merdas para vocês. Saiam de perto dessas pessoas, porque essas pessoas vão acabar com você. E a pessoa vai falando, aquilo vira, toma conta da sua identidade. Meu Deus do céu. Então, assim, cara, inclusive, eu aconselho você reagir de uma forma enérgica. Porque, sabe o que acontece? Tem gente que fala assim, Luana, ah, não, eu fico caladinho, não respondo. Cuidado. Cuidado, porque de pouquinho em pouquinho, igual aquele quando desistir não for uma opção, a sua próxima serenada, de pouquinho em pouquinho o negativo também entra. O de pouquinho em pouquinho. Cara, a minha pergunta seria para esse cara, né? Em quantos concursos você já passou, professor? Com quanto tempo você começou a estudar? Em qual cartório que você está? Né? Porque quando eu falo para você que dá para assumir sentidos, eu assumi sentidos. Quando eu falo para você que dá para você pegar um cartório do zero, eu assumi do zero. Quando eu falo para você que dá para você, de repente, aumentar 10 vezes, 15 vezes o faturamento, eu fiz isso. Sabe? Então, assim, cara, não aceite críticas de quem nunca construiu nada. E foda-se também se o cara construiu. Eu também penso assim. Dane-se, porque tem pessoas que elas mudam de mentalidade. Elas eram uma pessoa, e aí depois que elas passam, aí elas empinam o narizão e começam a esquecer de quem elas são, de onde elas vieram. E eu vou te falar, eu prefiro me conectar com pessoas, sabe? Luana, estão começando a educar as pessoas. Engraçado que alguns caras, são poucos, né? Mas alguns se incomodam com os nossos cursos. E eu falo, para que você se incomoda, cara? Sabe o que se incomoda? E quem mais traz alunos para você sou eu. Esses caras nem entendem que eu que trago aluno para eles. Porque as pessoas que eu trago são pessoas que nem estavam acreditando nelas de irá no concurso de cartório. E aí depois... De repente o cara faz um curso lá para a segunda fase, um curso para prova oral. Porque a minha preocupação não é o cara que está estudando para concurso de cartório. Esse provavelmente está comigo ou está com outro. Até por estratégia de marketing, os idiotas deveriam entender que a prosperidade está onde as pessoas não têm consciência. E eu gosto de buscar as pessoas que não têm consciência para educar essas pessoas para que elas cheguem num determinado local. Se você conversar, por exemplo, com o Ronaldo aqui, Luana, você vai perceber que a história... minha com ele, por exemplo, é muito engraçado, porque ele compra o nosso curso e de repente ele está passando um estado muito difícil na vida dele, eu falo, cara, esquece o curso, vamos conversar aqui, e aí eu troco, sei lá, umas 500 mensagens com ele, e aí uma transformação muito grande acontece, é muito louco, assim, mais na frente, inclusive, ele estava dentro do grupo, aí alguém lá foi me atacar, ele não aceitou, arrumou uma briga, é engraçado, né, que a gente vai arrumando amigos, mas é isso. E por isso que eu gosto de trazer vocês. Para mim, vocês são a estrela. Tem muita gente que fala assim, mas Paulo, por que você não traz aquele fulano lá, aquele Beltrano lá, que não sei o quê? Eu falei, cara, as estrelas aqui são meus alunos. Tem muita gente que está assistindo você aqui, Luana, que começa a visualizar. Poxa, ano que vem eu vou estar dando entrevista pro Paulo. Cara,
esse negócio não tem preço, porque um dia eu pensei isso também. Meu Deus. Ô, Luana, cara, quero agradecer essa sua participação, quero dizer que foi incrível. Eu que agradeço, né, a oportunidade de... Assim, a gente, eu principalmente, eu, inclusive em muitas das tuas revisões, eu conheci muita gente. Hoje eu tenho algumas pessoas que são minhas amigas e que fazem concurso de cartório, porque antes eu não tinha isso, né? Então, para mim, assim, é uma oportunidade muito legal de chegar e falar, porque é a experiência, a gente realmente viveu isso, né? E faz parte. Aí, ó, aí, ó, primeira live que tá rolando. Ah, tipo lá do Jô também, né? Aí, ó, essa aula queria que acabasse. Boa, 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 boa. Lola, muito obrigado mesmo, tá? Depois eu vou mandar um WhatsApp pra você aí. Peça pro Johnny ou pra Amanda colocar você dentro do grupo secreto da família da aprovação, tá? Porque o que que eu fiz? Mesmo vocês que... não compraram família com o nome Família da Aprovação, mas matricularam-se em todos os cursos. Voltando aqui. Tá. Mesmo vocês que compraram o curso e estão com o curso ativo, mesmo que estão comprando o nome de família, eu estou pedindo para colocar dentro do grupo lá, para poder unir toda essa galera, fazer mais um networking pesado lá. Dentro da Família da Aprovação, vou falar até de marketing digital também, para contribuir com vocês. Perfeito? Lola, muito obrigado, então. Eu que agradeço e bons estudos para todo mundo aí. Espero que realmente tenha ajudado. Nem que seja uma pessoa a dizer, agora eu vou estudar. Não, ajudou muitas pessoas. Não foi uma, não. Então, grande abraço, Lola. Tchau. Tchau. Pessoal, que coisa top, né? Eu vou pedir uma coisa para vocês. Vou pedir uma coisa para vocês aqui. Eu quero que vocês comentem nessa live aqui. Eu vou encerrar ela. Eu quero que vocês empurrem comentário. Vou meter pelo menos 100 comentários aqui. Cada um faça uns 3, 5 comentários. Com gratidão a Luana ter se exposto aqui. Cara, foi incrível, né? A entrega dela foi legal. Curti demais. Meu Deus do céu. Estamos perto de fechar a semana do cartório aí com louvor. Meu Deus, que top. Que top, que top, que top. Ó, você ainda tem chance de entrar na Família da Aprovação. Família da Aprovação é um projeto que envolve você do zero à titularidade de cartório. Você tem o nosso curso para a primeira fase dentro da família, nosso curso para a segunda fase, nosso curso para a prova oral e mais 7 bônus inacreditáveis. Ou então você pode comprar só a primeira fase, que é o máquina da primeira fase de concurso para cartório. Inclusive, você pode usar ele para fazer Santa Catarina, para fazer São Paulo, para fazer Goiás, para fazer Minas Gerais. E hoje, até R$23,59, tem uma oferta especial te aguardando. Você pode dividir, você pode pagar uma parte do cartão, uma parte do dinheiro. Acelera, porque, cara, tá top demais. Tá top demais. Foi um prazer estar com vocês. Tira o print aí, gente, ó. E me marca. Eu tirei um print quando estava com a Luana, vou marcar também. Me marca aí no teu Instagram. Gente, ó. Então, vou terminar essa live e vocês vão lá e empurra comentário nessa live. Perfeito? Tamo junto. E até a noite, onde eu vou falar o roteiro da aprovação. O tema da live das 20 horas é pega papel e caneta, que vai ser o roteiro da aprovação em Santa Catarina. Eu vou resumir a semana do cartório em apenas uma aula. Fechou? Tamo junto e vai que dá.